Nós estamos com cupons de desconto e ofertas atualizados da nuvem para você economizar no site. Então até o final do vídeo você consegue o link com todos os cupons funcionando e agora você vai ver de cara aqui no carrinho de compras da nuvem o cupom de desconto aplicado economizando R$ 7,05, tá? Então agora que você já sabe que tem um cupom de desconto funcionando, entenda que os cupons da nuvem são listados todos nessa página aqui. Sempre que você quiser economizar na loja, você vem até essa página que o link eu te entrego lá no final. Também uma dica legal para você ficar por dentro das novidades quando chegarem cupons de desconto da nuvem de mais de 1.200 lojas, você pode usar o botão verde aqui do WhatsApp ou o botão azul do Telegram, né? Você vai entrar nos nossos grupos e vai receber todas as notificações. São muitos cupons de desconto e o destaque aqui vai para os produtos de promoção relâmpago. A gente recebe produtos com preços baixos, diferenciados, com aquela curta duração e a gente envia para nossa comunidade com exclusividade no WhatsApp e no Telegram. Tá legal? Vamos percorrer a lista agora. A gente tem um cupom de 15% no Pepper Grinder, depois tem 10% no catálogo da Warner, só que a compra tem que ser acima de R$ 50. Depois a gente tem 10% no jogo Sons of Valhalla, né? E também tem 8% em uma seleção da Mentir IA, né? Esse é um trocadilho que a nuvem fez, né? Por conta do mês da mentira. Então aqui tem uma seleção de produtos onde você pode usar o cupom de 8%. A lista é mais extensa aqui, vai te ajudar bem de uma forma mais ampla, tá legal? E também tem a última oferta aqui de jogos por até R$ 20, tá? E aí, para funcionar o cupom, supondo que você queira usar o primeiro cupom aqui, você vai clicar em ver cupom, na próxima página o Desconto Stop exibe o código promocional, você clica em copiar e ir para a loja, vai para a página do jogo, né? O nosso site te direciona exatamente para a página do produto, coloca o produto no carrinho de compras e aqui tem o campo possui um cupom de desconto ou voucher, você cola o cupom aqui, vai clicar em aplicar e aí o produto de R$ 46,99 passa a custar R$ 39,94 com o cupom de desconto. Então é simples assim para você economizar na nuvem, tá legal? Se você gostou do vídeo, dá um like aqui embaixo, se inscreva no canal e ative o sininho para receber as notificações de novos vídeos do Desconto Stop. O link para você pegar os cupons tá aqui embaixo, na descrição do vídeo ou no primeiro comentário fixo, tá ok? Pode deixar seu comentário, se você gostou do vídeo, não gostou, se você quer algum desconto diferente, pode comentar porque a gente responde todos os comentários e vai fazer de tudo para te atender bem, tá legal? Boas compras!